Olá galera, sejam bem-vindos novamente no canal Cosmo Games e sejam bem-vindos também à nossa série My Team, aqui no modo My Team do Fórmula do... sempre me confundo, do Monoposto 23. Estamos aqui para fazer o GP da Flórida, né meus amigos? Deixa eu tirar aqui a capinha do celular, porque hoje vai ser uma corrida quente. Então, já sabem como é, né? É, galera, o negócio é o seguinte, eu vou falar um pouquinho mais baixo, porque são 11 horas aqui e não quero incomodar a vizinhança, etc. Então eu vou tentar falar o mais baixo possível, ao mesmo tempo bem tonado, né? E bom, gente, o negócio é o seguinte, estamos aqui no GP da Flórida, certo? E, cara, vai ser mais uma sprint. Eu espero que seja uma sprint boa, que a gente consiga vencer. Eu sei que não vai fazer diferença nenhuma no campeonato, mas então a gente tá assim, ó, com 3 pontos de diferença em relação ao Vettel. Então hoje vamos partir pra cima do Vettel, vamos colocar ele na posição dele, que é a segunda posição do campeonato, né? Óbvio, a gente quer que ele se dê bem, que tenhamos mais uma dobradinha, mas vamos lutar hoje pra gente ficar na liderança, né? Obviamente. Então é isso, galera. Hoje, GP de Miami, mais uma sprint, tá? Beleza? Hoje nós vamos ter mais uma sprint. E é isso aí. Então vamos lá, galera. Vamos tentar dar o nosso melhor, tentar vencer na sprint, vencer na coisa principal e ver no que dá. Vamos lá, guys. Então vamos começar. E é o grid de largada. A gente vai largar na primeira posição, hein? Que isso! Fomos sorteados na primeira posição. O Vettel na quarta posição, lá do Norris em quinto, ó. Charlie Leclerc em sétimo, poxa, tudo começou mudado, hein? Tudo começou mudado, agora a gente já começa com mais vantagem. Carlos Sainz em 13º, Sargent em 14º, Alexander Albon em 15º, Porcher em 16º, Valtteri Bottas em 17º, Guanyu em 18º, Pierre Gasly em 19º, Vettel Martins em 20º, Kevin Magnussen em 21º, Hülkenberg em 22º. Sensacional, hein? Que isso, vambora! Bom, galera, para essa pista, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar um pouquinho mais de grip. Na verdade, vamos colocar bem mais de grip, porque é uma pista bem sinuosa, na verdade. E vale a pena a gente arriscar um pouquinho da nossa velocidade final. Brake balance. Vamos colocar um pouquinho mais para traseira. Um pouquinho mais. Não precisa ser tanto assim, não. Acho que 3, tá bom. E a suspensão bem baixa, tá? Não tem elevação nenhuma nessa pista. Então, suspensão bem, bem low. Vambora, pneu macio, vai começar então o GP da Flórida. Vamos nessa, galera, vamos nessa, hein? Vai começar a corrida. E foi dada a largada, começa o GP da Flórida, meus amigos. GP de Miami. Vambora, hein? Vambora, porque não dá pra gente perder a concentração, ó. O Piastri já vem, já aproveitou a nossa bobeira, já pulou pra primeira posição. O Vettel também aproveita e já pula pra segunda posição. Eu vou tentar pular agora, beleza, a gente assume de novo a liderança. Reassumimos a liderança, beleza, tudo de bom. Agora é a gente tentar sobreviver nessa pista, hein. Tentar aquecer os pneus e seguir em frente, que essa é a sprint, hein. A sprint race. Eu espero que o Vettel consiga passar aí o Piastri o mais rápido possível. Já assumir a terceira posição. Porque já sabe, né. Quanto mais posições, melhor. Não tá valendo pontos, mas tá valendo briga, tá valendo fama aqui, então vamos correr atrás, né? Bom, galera, parece que estamos tendo um prenúncio do que parece que vai ser a corrida, ó. A gente faz novamente a volta mais rápida, 1:21.416, e a gente coloca ali, ó, na casa dos 10 segundos em relação ao Piastri, que é o segundo colocado, hein? O Vettel parece estar com dificuldade, ele tá apenas na quarta posição. E eu não sei por que ele selecionou pneu médio, cara, ele é muito... Cara, pelo amor de Deus, Vettel, não acaba comigo não, cara, não acaba comigo não. Ó, a gente já colocou 16 segundos em relação ao Piastri, cara, a gente vai muito bem nessa pista. Essa é uma pista que é muito favorável a esse carro, vocês não têm noção. E o Vettel, cara, o Vettel lutando, óbvio, né, tá com um pneu médio. Vai perder desempenho em relação ao Verstappen, que tá com pneu macio, por exemplo, né. Que é o adversário que tá na frente dele, então... Cara, o Vettel meio que jogou essa corrida fora... Ainda bem que não tá valendo ponto, né? Mas, pô, na corrida principal ele não pode cometer um vacilo desse. Principalmente com a corrida mais longa. Aqui, cara, é bobagem. Tem que colocar pneu macio, pô. Tem que colocar pneu macio.
São 5 voltas apenas. O pneu macio dura ali pelo menos 6, 7 voltas. Então, estratégia meio burra do Vettel, hein? Aí não dá. A equipe tem que colaborar junto. Deviam ter colocado pneu macio nele. É, galera, 20 segundos em relação ao Piastri, hein? Mas começou a dominância de novo da Volkswagen. A gente fez algumas mudanças aí no carro. Fizemos um novo setup, o carro mudou em si. Peças novas, etc. Então o carro já tá bem mais turbinado agora. A gente tem um bom prenúncio da corrida. E agora sim a gente tem uma sprint de responsa, hein? Porque a sprint do Azerbaijão foi um lixo. E agora a gente vem com essa recuperação maravilhosa. E o Vettel não, né? Infelizmente o Vettel não. O Vettel tá... Na verdade, o Vettel deu uma boa vacilada, pra falar a verdade. Uma boa vacilada. Podia ter levado essa sprint junto comigo hoje, hein? Podia ter feito uma dobradinha, mas... Óbvio que não. O cara resolveu pegar pneu médio. Eu sei que pneu médio é mais constante, né? Mas o pneu médio perde muito desempenho em relação ao macio. E aqui são apenas 5 voltas, então... Não dá tempo pro macio perder desempenho. Então, cara, eu sei que o Vettel vai pegar a quarta posição aí, é bom. Mas podia ter pego aí uma segunda junto comigo. Vambora, gente. Vamos já aqui indo pra reta final, praticamente. Os pneus já estão novos ainda, né? Sem nenhum sinal de desgaste visual. No painel mostra pneu amarelo, então... Realmente sem desgaste nenhum. Nem fez cócega no pneu. Realmente sensacional, cara. E a gente vem... Vem com tudo, pra vencer nossa primeira sprint. A gente vence, vem pra vencer. Vem Mateus Brasil pra vencer a sua primeira sprint do ano. A primeira sprint do Monoposto 23. Que sensacional, galera. Bom, gente, foi isso. Primeira posição, fizemos volta mais rápida, 100% de integridade. Foi uma corrida realmente maravilhosa. O Vettel aí pegou a quarta posição, infelizmente. Mas a gente vence. Então, mais um ponto positivo para a Volkswagen. O Oscar Piastri em segundo. Em terceiro, Max Verstappen. Beleza, galera. Segue aí os resultados. A gente leva 26 pontos. Só que aqui é fictício. Não vai para o campeonato, infelizmente. Mas em breve vai. Quando tiver adicionado no jogo mesmo, vai. Mas o que vocês acharam da corrida? Eu achei muito bacana, sinceramente. Deu um soninho essa corrida, confesso que deu um soninho. Mas mais uma vitória aí pra sprint, né? Vamos nessa, galera. E olha só, hein? O quali vai ter chuva. Mais um quali com chuva, pelo menos a chuva mais leve, né? Mas vambora, vamos com tudo.
Beleza, galera. Conseguimos então aí a nossa primeira posição, 1,25.800. Eu fiz duas voltas, né? A primeira foi anulada por corte de curvas. Cortei a curva ali, cortei essa curva aqui, ó. E aí a volta foi anulada. Eu fui aqui pra fora, ó. Fui tudo isso aqui pra fora, aí, ó, invalidou. Então, tive a minha volta invalidada, fiz uma segunda volta e o resultado foi esse. Pole position, 1,25.800. Temos tudo pra fazer uma boa corrida. Eu espero que não seja na chuva, mas se for, beleza, né? Estou pronto pro desafio. E vamos lá, galera, ó. Grid no sol, viu? O quali foi na chuva, mas o grid vai ser no sol. Olha o Vettel em quarto, de novo, né? Coisa, o grid igualzinho ao resultado da sprint. Isso é bom. O Vettel em nono, quer dizer, o Leclerc em nono, o George Russell em 11º. Deus me livre, o Vettel em nono. Que isso, seria um pesadelo. O Logan Sargeant em 15º, olha só, o Williams evoluindo bastante. Vitor Martins em 18º, as Peugeots lá atrás. As Peugeots não estão com nenhum destaque, nenhum tipo de destaque no campeonato. E galera, vambora, hein? Vambora. Pensei que fosse na chuva, mas um sol do caramba. Melhor, né? E galera, ó, negócio é o seguinte, eu vou até reduzir um pouquinho aqui o grip, vou colocar mais pra velocidade. Aqui a gente pode diminuir um pouco o brake balance, colocar em 2 e a altura assim mesmo. Vamos começar de pneu duro e lá pela volta 9, volta 10, a gente vai e troca pra pneu médio. Pode ser assim? Depois, se a gente vier a aumentar mais a vantagem, colocar 30 segundos, a gente vai e troca pra pneu macio no finalzinho e tenta fazer a volta mais rápida. Mas na pior das hipóteses, né, um pneu médio até o fim, acho que dá bom. Vambora, galera, round 60. É a sexta etapa do campeonato. Vai começar, então, o GP de Miami. GP da Flórida. Luzes apagadas, começa o GP da Flórida, meus amigos. A gente já começa com o RS ligado. Vambora, Vettel. Pula aí. Meu Deus, segura. Caramba, o Verstappen voou, cara. Que largada boa do Verstappen. Largada boa nada, né? Largada perfeita. Vambora, Vettel. Vambora. Voa aí, cara. Você voa aí que eu vou daqui. Olha, Verstappen, segura o totozinho de leve. Não danificou nenhum dos nossos carros, então tá valendo. Tá como disputa limpa. Agora vamos abrir. Tô nem aí, cara, vambora. Vamos sair da zona de vácuo dele e começar a abrir muito, galera. Porque aqui a gente não pode ficar muito tempo, não. Definitivamente. E o sol tá lindo, né? Coisa maravilhosa, realmente. Ainda bem que não tá chovendo. Ó, lógico que se tivesse chovendo não ia ser um grande problema. Creio que não, pelo menos. A gente nunca correu na chuva pra saber se o carro é bom na chuva ou não. Mas, pelo visto, é. A gente no quali, pelo menos, voa. E isso é bom. E vamos continuar assim, cara. Mas quando não tem chuva, melhor, óbvio, né? Mais gripe, mais tudo. Agora vamos completar nossa primeira voltinha aqui. Foi bem tranquila. A gente já coloca 4 segundos pra cima do Verstappen fácil. E o Vettel vai ficando pra trás, né? É assim que não pode, Vettel. Agora vai ter que manusear na estratégia aí pra ver o que fazer. Tu não pode decair não, cara. A gente tem que voar junto. Beleza, galera. Mais uma vez, volta mais rápida. 1,25,566. Agora vamos tentar ficar com essa volta mais rápida até o fim. Eu acho que vai ser difícil, tá? Provavelmente alguém vai tirar a volta mais rápida. Mas a gente vem e tenta se defender do máximo que a gente pode. Vamos tentar fazer a volta mais rápida atrás de volta mais rápida, hein? Aproveitar que o pneu tá novo ainda. E tentar meter bronca. É, galera, pegamos aí nosso primeiro track limits. Eu tô achando até tranquilo essa pista. Apesar de ser mais fácil de pegar track limits aqui do que em Baku. A gente pegou bem menos, ó. Em 6 voltas a gente pegou apenas uma. Então já é uma evolução, tá ótimo. E agora a galera que tá de pneu vermelho, de pneu macio, já vai começar a parar, ó. E já tem gente com punição de 5 segundos. Quem é? O Russell. Segura firme, Vettel. Segura firme. Porque o Russell já tá com punição de 5 segundos, hein. Isso é bom. Mais um adversário em desvantagem. Agora o Vettel tá em terceiro, galera. Gostei, hein. Vettel fazendo uma boa corrida de recuperação em terceiro. Agora, espero que ele não decaia, né? Eu não observei muito como é que tá a estratégia dele.
Ele sempre faz uma estratégia meio maluca, mas assim, eu confio nele. Eu acho que ele é um bom piloto, apesar de não estar mais no seu auge, não tem mais um corpo de um jovem de 18, 20 anos, que está começando sua carreira como eu no monoposto, mas o cara tem experiência, né, meu irmão? Então, experiência é um fator muito importante também, não é só a parte do corpo, porque a parte do corpo ele cuida também, da mente, mas a parte de experiência é uma coisa muito boa. Então a gente tem um piloto muito experiente com a gente e eu acho que isso vai ser fundamental para o título de construtores aqui. Mas a gente já está na sétima volta, uma vantagem incrível, impressionante. Parece que a Volkswagen agora está definitivamente no topo e a gente está na sétima volta, seguimos firmes e fortes e o pneu está bem tranquilo, ó, sem um desgaste visual e nem desgaste, ó, na tela ali, ó, no painelzinho, aparece o carro com pneus, ó. Tá no amarelo, então tá ótimo. Amarelo é semi-novo, né? Não tá mais verde, não tá mais 100% novo. Agora tá mais usadinho. Mas quando tá laranja, que começa a perder gripe. Começa a ficar difícil a coisa. E olha que a gente já tá com 34 segundos em relação ao Vettel, hein? Eu bem que poderia parar agora, só que vai ser desvantagem. O pneu ainda aguenta bem mais. Então, vamos continuar na pista. Já vou usar o meu RS aqui e meter bronca nessas retas. É, galera, Vettel assumiu a segunda posição. Tá com 37 segundos de desvantagem em relação a mim. Tô realmente liderando bastante aqui. Liderando de base, ó, sozinho no setor. Sozinho no setor. Já cheguei em retardatários, hein? Oitava volta eu já cheguei em retardatários. É impressionante. E o Vettel tá em segundo, isso é muito bom. Eu espero que ele consiga se manter nessa posição, porque vai ser difícil. E agora o Hülkenberg, passando pelo Hülkenberg. Sem bandeira azul nem nada. Simplesmente deu uma atrapalhadinha ali, mas tudo bem, vambora. Pegando o RS aqui. Vamos nessa, oitava volta. Ainda não tá na hora. Lá pela décima primeira volta, a gente vai, troca pra pneu médio. E vamos nessa. É, galera, mais um aviso. Segundo aviso aí, deu uma cortadinha ali. Espero que eu não receba mais aviso, vou ficar mais atento. Já temos sinais de desgaste bem leves, ó, no pneu. Nos pneus direitos, tá? Já temos sinais leves. Ih, já peguei um aqui na saída. É o Martins. A gente vem, coloca de lado, ultrapassa o Martins. Não me atrapalha não, Martins. Fica aí na tua, hein? Vambora, que a gente tá chegando de mais retardatários aqui. Tem muito retardatário na nossa frente, hein? Muito. Vambora, vamos continuar. Ih, galera, pegamos o DRS. Pegamos o DRS desse retardatário que tá à nossa frente, hein? Será que é o Porsche? Eu acho que é o Porsche, hein? Vamos pegar vácuo DRS, é o Porsche. Caraca, galera, a gente pegou a velocidade muito boa aqui, hein? Que isso, a gente voou ali. Vambora, vamos tentar construir mais vantagem. A vantagem aqui já tá monstruosa. Nossa, tem incidente aqui. Meu Deus, galera, olha o incidente, cara. Cara, como que não deu um Virtual Safety Car? Ou um Safety Car? Virtual Safety Car! Foi só falar. É, galera, é hora do Virtual Safety Car. Que isso, galera. Virtual Safety Car, hein? Olha quanta gente com punição. Guanyu, Russell e Gasly estão com punição, hein? De 5 segundos todos. E, cara... Ah, Virtual Safety Car Ending. Beleza. Foi só um Virtual Safety Car momentâneo. Já vamos voltar pra corrida normal. Durou nem a reta oposta direito. E a gente pegou o DRS de alguém aqui. É, pegamos o DRS do Porsche, que a gente não pôde usar no último setor, então vamos usar nesse. Boa! Excelente, galera. Mais uma vantagenzinha aí. E agora eu tô começando a sentir o pneu bem menos eficiente do que antes. Vamos parar nessa volta de número 11. E é isso aí, cara. Tamo bem. Nossa estratégia tá indo bem. É só a gente continuar desse jeito. Frio calculista.
É, pessoal, terceiro aviso de track limits. Quarto e já era, a gente pega a punição. Então vamos tentar não pegar mais. Punição também nessa altura do campeonato não me afeta mais, porque eu tô com muita vantagem. Mas é sempre bom a gente não pegar, né? Quanto mais vantagem, melhor. Já vou aqui tentando pegar o vácuo. Tô conseguindo, beleza. Vamos lá, Gasly. Bandeira azul, hein? Abre aí o espaço. Beleza. Beleza, galera. Volta de número 11. Agora sim a gente vai parar nos boxes. Opa! O Gasly reapareceu, hein? Pegou meu DRS. Resolveu competir comigo. Vai mesmo, não. É, galera. Pegamos mais um DRS de um retardatário. Cara, a gente tá dando muita sorte em pegar esse DRS. Vocês não têm noção, cara. Vai afirmar muito a nossa vantagem. Vou tentar pegar o vácuo aqui. Beleza. Ocon, meu Deus. Ocon jogou o carro, cara. Aí complicou, hein. Aí complicou essa jogada do Ocon. E olha, insiste, hein. Ainda bem que é a volta da parada. Vamos nessa, guys. Vambora. Voltinha da parada. Vamos trocar pra pneu médio. Depois, se der, a gente vai trocar pra pneu macio no finalzinho. Nas três últimas voltas. E a gente vai e tenta marcar a volta mais rápida, hein. Vambora, pneu médio. Beleza, libera, libera, boa. Vou tentar não bater aqui. Dando com esse reinício. Volta de chegada. Vamos com calma. O pneu tá bem frio, 77 graus. Vamos tentar aquecer ele agora. Agora é hora de aquecer. Porque os retardatários estão aqui, meus amigos. E eles vão atrapalhar bastante o aquecimento dos pneus. Então, vambora. Vambora, Porsche. Aí, me deu o DRS, boa. A gente tá pegando DRS de geral, galera. Não tem jeito, tão pegando DRS de geral. Agora vocês vão ver. Pneu novinho, a gente já aqueceu totalmente os pneus. Tô na temperatura ideal, mais ou menos. É, por aí, 107. Ainda não tá na faixa normal, mas beleza, vai chegar em alguns instantes. E vamos nessa, hein, pegando o DRS do Gasly, será que dá? Deu mais DRS, galera. Meu Deus, pegando DRS de todo mundo. Vambora, pegando DRS aqui. Colocando mais vantagem. Cara, parece que a gente nem parou nos boxes. É uma vantagem tão absurda que nem parece, cara. Beleza, o Ju abriu espaço. Vambora, Albon. A gente pegou o DRS do Albon de novo. Meu Deus, galera, estão pegando DRS de geral, cara. 12ª volta. A gente pleno, cara. Pleno, pleno. Dominância plena. Que corrida maravilhosa. Que corrida maravilhosa. A gente vai, lidera a sprint de ponta a ponta. E vem pra liderar a corrida de ponta a ponta também. Faltam 6 voltinhas pro final. Beleza, galera. A gente faz a volta mais rápida. Mais uma vez. Agora o Sainz é nosso retardatário. Que ofensa pra Ferrari, hein? Isso é um tapa na cara da Ferrari. Volkswagen humilhando o Ferrari. Quem diria, né, galera? Quem diria? Óbvio, né? Motor de Fusca. Motor dá pau em Ferrari, né? Obviamente, motor 1.0 dando pau em Ferrari. É isso aí, cara. É boa. É isso aí. Basicamente isso. E agora é seguir em frente e ver no que dá. Bom, galera. Passamos o Hamilton de passagem aqui. Humilhação pro heptacampeão mundial. E vamos nessa. Por enquanto não peguei mais DRS de ninguém. Uma pena. Mas é isso. Vambora. A nossa liderança já é muito absoluta. O Vettel tá apenas na 6ª posição. Isso é muito ruim. Enfim, eu espero que ele saiba o que esteja fazendo novamente. Pra conseguir uma posição superior, cara. Porque era pra ele estar com a dobradinha junto com a gente, hein. Mas pelo visto vai ficar difícil. Opa! Leclerc nos boxes. Nossa, o cara bateu com tudo ali. Foi direto pros boxes. Bateu, foi direto pros boxes. E o Alonso?
É, galera, tô numa disputinha cara aqui com o Alonso, hein? Alonso, que é retardatário, não admite ser retardatário, não, ó. Vambora, a gente vem, dá o troco. Não, isso aí, Alonso. Aceita a tua realidade, fi. Que isso. Vambora, a gente tá demais também, né? Agora, por enquanto, sem punição, tô tentando ameaçar o máximo as zebras possível. E o Vettel faz segunda parada nos boxes. Que isso. Segunda parada nos boxes do Vettel, hein? Mais uma vez, eu espero que ele saiba o que esteja fazendo, que ele troque pra pneu macio, né? Tem que trocar pra pneu macio. Pelo menos pra pneu macio, que aí no finalzinho ele vai e arrebenta. Nossa, mas o Vettel vai decair demais, cara, no campeonato. Ó, a galera do meio do pelotão já tá parando também. O Stroll tá fazendo sua primeira parada na corrida agora, hein? Dá salva de palmas aqui pro Stroll, que só parou agora. Que isso. Tirar o chapéu. Vamos lá, galera. Já se aproximando aqui do Pérez. Vambora, Pérez. Abre aí. Não fecha, não. Boa, me dá o DRS. Isso aí. Boa, garoto. Me dá o teu DRSzinho. Opa, o Pérez vem. O Pérez vem embalado. Eu vou por fora. Vou por fora mesmo. Tô nem aí. Vamos agora em cima do Piastri. Caraca, galera. A gente deu uma volta no grid todo. Caramba, a gente deu uma volta no grid todo. Caraca, que isso? Tem alguma coisa errada. E eu nem mexi com a IA. Vou tentar aumentar ainda mais a dificuldade. Que isso, cara? Meu Deus. Que coisa, rapaz. É a maior vantagem da história. Deu uma volta no segundo colocado. Ih, galera, peguei punição, hein? Primeira punição da temporada, 5 segundos. Ainda bem que não é nada pra gente, né? Mas, pô, puniçãozinha, né? Então agora tem 4 pilotos no grid com punição, incluindo eu. Ainda bem que a gente tá de vantagem muito alta. Vou tentar esticar ainda mais a vantagem. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma coisa bem ousada. Eu vou parar aqui. E vou trocar pra pneu macio e tentar fazer a volta mais rápida. É a única emoção que tem, cara. E fora isso, não tem graça. A gente colocou uma volta pra cima do segundo colocado. Aí é complicado, né? Vambora, libera, libera, libera. Boa. Nossa, a gente vai pegar muito tráfego. Eu peguei um aqui. Tomar cuidado, vamos aquecer os pneus. Beleza, galera, chegamos no Vettel. O Vettel é o nosso retardatário. Quem diria? Deu pra gente o DRS. Asa móvel aberta. Vambora. Vamos lá, galera. Última volta da corrida. 19ª volta. E a gente tá arrebentando. Literalmente arrebentando com o grid todo, cara. O grid todo é o nosso retardatário, hein? E a gente vem passando aqui pelo Alonso. Pela segunda vez. A gente teve uma briga cara ali com o Alonso. A gente pressiona ele aqui. Vambora, que é a última volta, hein? Última chance de marcar a melhor volta. A gente já faz o melhor primeiro setor. Vambora. Em busca do melhor segundo setor. Nessa, eu aposto em... Ih, meu Deus do céu! Tirei o pé do acelerador sem querer, galera. Vou fazer um segundo setor de... horrível. Isso. Que isso. Aí, segundo setor foi merda. Vambora, vambora. Vambora, me dá teu vácuo, me dá teu vácuo. Boa, Verstappen, caraca. No finalzinho, ele tenta fazer de novo. Foi a única emoção. Foi a única emoção da corrida pra ele, porque ele vem de ponta a ponta e vence o GP de Miami. A gente faz a volta mais rápida.
Que sensacional, uma corrida lá, Max Verstappen. Literalmente, galera, que corrida sensacional. E o Vettel, pelo visto, encerra aí na quarta posição apenas, galera. Que isso, aí ele encerrou na quarta posição. Galera, no Race Results a gente aparece com 100% de integridade. Tivemos a nossa volta mais rápida, impressionante, 1:23.650. A corrida foi longa até. E esse é o pódio, galera. Mais uma vez, Matheus Brasil aí no topo do pódio. A bandeira do Brasil no lugar mais alto do pódio. Em segundo lugar, nós tivemos aí Checo Pérez, que teve uma grande corrida, bem merecida. E nós tivemos também aí o Charles Leclerc na terceira posição. Sensacional a corrida desses caras aí, hein? Muito bom. Mais pontuação para o campeonato, mais vantagem para a Volkswagen. E a gente vai dando tempo pro Vettel melhorar, porque a gente assume a liderança no campeonato. Aí, galera, a gente leva 26 pontos, então. O Vettel acabou... Ué? O Vettel pegou P7? Não entendi. Ele tinha pego P4? Pô, ele ia pegar 12 pontos, cara. Não faz isso. Ah, pô, que isso. Pegou 6 pontos. Pelo menos salvou esses 6 pontinhos. Galera, então a gente fica com 93 pontos, já somos líderes. O Vettel continua sendo vice-líder, mas olha que o Checo já diminui bastante a vantagem dele, tá? Deu um golpe duro. Então melhor o Checo... Aliás, melhor o Vettel se preparar, porque o Checo vai vir com tudo. O Checo e o Alonso, né? Estão tendo uma excelente corrida. Bom, galera, foram essas as nossas corridas, né? Tanto a sprint quanto a corrida principal foram sensacionais. Foram bem chatinhas, né? Nem sem muita disputa. Mas é porque realmente, cara, a gente dominou de ponta a ponta. Então, foi isso aí mesmo. A Volkswagen aumenta sua vantagem para 169 pontos em relação à Red Bull, com 134 pontos. Então, a Red Bull é vice-líder do Mundial de Construtores. Espero vocês, então, no próximo GP da Emília-Romanha, galera. Que, por sinal, se eu não me engano, GP da Emília-Romanha é GP Sprint. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Eu acho que não, galera. GP da Emília-Romanha não é GP Sprint. Se é que eu estou correto aqui. Vamos dar uma olhada? GP de Imola é Sprint. 3 corridas Sprint seguidas. Vai ter Sprint, então, na Emília-Romanha, galera. Depois, a gente só vai ter Sprint no GP da Áustria. Então, se você quiser conferir as próximas corridas, tanto aqui no Monoposto 23, no MyTeam, quanto lá no F1 Mobile, no modo carreira, que tá uma carreira sensacional com a Mercedes, é só você se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o seu like, engajar sempre, compartilhar, comentar o que você achou do vídeo, o que você achou das duas corridas, ou do quali, enfim. Você comenta o que você quiser, faz a sua opinião, óbvio, seja respeitoso e será aceito aqui de braços abertos, beleza? Muito obrigado a todos. Então, não se esqueçam de conferir nossas redes sociais, @cosmoMCG122, estão espetaculares, tá tendo muita coisa lá, tá tendo novidade. Quando lança um vídeo novo, eu alerto lá também, live, etc. Muito obrigado a todos. We are Cosmo!